Ah, bonitão. Um deles no forno. Ah, Edmilson. Nossa vida. Alface tão bom, vamos ganhar essa posição, porra! Boa, Jackson. Presta atenção, presta atenção, presta atenção. Edmilson tá na parte alta do forno. Ó, 12 horas pra você aí. Não vamos recuar, hein? Vamos avançar. Boa, doutor, já te vi, hein? Edmilson tá na parte alta. Ó, lá na tua frente tem um, lá no fundo. Presta atenção você de azul, sargento. Lá, ó, lá tem um. Atrás do corrimão amarelo. Vamos tomar cuidado com o respawn deles, hein? Eles vão retornar. Doutor, você tá aí, né? Morto. Morto.